Boa tarde, pessoal do YouTube. Hoje aqui nós vamos estar mostrando como que acabar com aquele barulho na calota do carro, aquele barulho na roda. Então, simplesmente, uma coisa simples, mas que funciona. Que a gente vai colar de mais ou menos de palmo em palmo 6 pedacinhos de borrachinha de câmara de ar. 6 pecinhas. Vamos estar pegando aqui uma cola boa. Ó. Dá um pinguinho de cola. Eu já cortei aqui as borrachinhas já. Corta um pedacinho pequeno. Mais ou menos de palmo, ó. Dá outro pinguinho. Só um pinguinho mesmo de cola, não precisa de muita coisa não. Só pra colar aqui. Depois colocar isso aqui, meu amigo, já era. Tô filmando aqui na mão mesmo. Hoje não tem ninguém pra filmar pra mim. Mas é isso aí, ó, tá? As borrachinhas em volta aqui. Prontinho. Espera secar direitinho. A calota eu pintei ela. Aí você vai parafusar direitinho, que eu vou pôr aqui. Ó, ela já não vai ficar batendo mais, vai pegando a borracha. Não vai. Ó. Hora que apertar aqui, ó, não vai dar aquela batidinha, mas vai pegando a borracha, não vai ficar fazendo aquele barulhinho. Então esse é um passo a passo simples. Eu já fiz em outro carro que eu tive, dá certo. Desculpa aí pela filmagem, mas foi uma coisa mais caseira aqui, mais rápida. Um abraço a todos aí, deixa o seu joinha, seu like aí, valeu, obrigado.